O Iematã Mancão premiou alunos que participaram da primeira Olimpíada Estadual em História do Maranhão. Um momento de alegria para os alunos que foram reconhecidos pelos seus trabalhos. É uma sensação gratificante, é uma coisa que não tem preço, você participar de uma Olimpíada, além de desenvolver seu conhecimento de todas as áreas, conhecer mais um pouco sobre a nossa história local e do Maranhão. É uma experiência única, que eu agradeço o IEMA por me proporcionar essa experiência. Além da premiação, 80 alunos vão receber uma bolsa de iniciação científica no valor de R$ 300 por 12 meses. Hoje foi um momento importante aqui na unidade do IEMA do Tamancão, onde nós realizamos a solenidade de entrega das premiações da Olimpíada em parceria com o governo federal, a bolsa de iniciação científica da CNPq, onde 80 alunos do IEMA vão receber, serão bolsistas da CNPq, no valor de R$ 300 durante 12 meses. Foi muito gratificante ver que o nosso esforço está sendo bem recompensado e que esse prêmio está fazendo com que outras pessoas, todos os outros colegas, possam se incentivar vendo que a gente está ganhando prêmio, está ganhando bolsa, está sendo remunerado pelo nosso esforço. Para o professor de História, Amarildo Machado, esse é um momento único de aprendizado para esses estudantes. Uma Olimpíada como essa, a Olimpíada de História, ela traz visibilidade para todo o empenho que os alunos eles vêm colocando em sala de aula. E também é um momento muito grande em que eles são desafiados a aprender cada vez mais.